perfeito, cara. Nem parece que eu falo isso. A gente falou que o serviço era bom. O cara é um gênio, Felipe. Quanto é que a gente vai apurar no verdadeiro? Tá avaliado boa. 35 milhões. Olha só. Olha o que eu te escolhi. Olha o tamanho do brilhante, amigo.